E a bicicleta é muito usada pela presidenta Dilma Rousseff. Para cuidar da saúde, a presidenta pedala em Brasília, perto da residência oficial no Palácio da Alvorada. E hoje, no dia sem carro, não foi diferente. Pela manhã, antes de ir ao Palácio do Planalto, praticou o seu exercício matinal.